certinho? Boa tarde, vai estar. Boa tarde. Bem? Tô bem, e você? E aí, meu querido? Vai estar. Certinho? E você? Bem? Olha ele aí, cara. Muito trabalho nesse mêsinho aí. Todos os dias. Campeonato Pernambucano importantíssimo, Copa do Brasil importantíssima, Copa do Nordeste importantíssima, mas tudo tem que culminar com o nosso acesso.